Eu sou a Ana Sofia e a construção que eu fiz na areia foi uma quela com um coelho. Olá, eu sou o Tiago Teixeira, tenho 10 anos e construí aqui um surfista na areia para as construções na areia. Acho que ficou fixe e acho que tenho hipóteses para ganhar algum prémio. Sou o Tiago, tenho 10 anos e eu fiz aqui uma estrela do mar com mãos e cara. Olá, eu sou a Beatriz, tenho 10 anos e a minha escultura, a minha construção foi o sol e a lua na mesma pessoa. Olá, chamo-me Rodrigo Camacho Vieira, tenho 9 anos e o que eu fiz foi um barco viking. Chamo-me Margarida Matias e fiz um vulcão e uma sereia. Eu sou a Cláudia, tenho 13 anos, fiz um depo vinho e com uma garrafa de vinho na mão. Sou o Filipe da Silva Lourenço, tenho 12 anos, já participo há alguns anos e vim fazer um cavaquinho. Sou o João, tenho 3 anos e fiz o coisa das caldas. Sou o Vicente, tenho 12 anos e fiz uma pera rocha. Olá, sou a Inês, tenho 12 anos e fiz uma pera rocha. Mariana, tenho 12 anos e sou da Guarda e fiz um vinho do Porto. Eu sou o Alexandre, tenho 11 anos, sou da Foz do Arelho e fiz um moinho. Ah, eu sou o Diogo, tenho 11 anos e fiz o símbolo de bloco esquerda. Eu sou a Marina, tenho 13 anos e moro em Alcoente e fiz uma pera rocha.